gente, eu tenho um recadinho pra vocês. Não esqueça de deixar o like no meu canal. E fui! Gente, eu tô aqui. E aí eu vou botar o nosso brinquedo de cavalinho que tem botão. Ele é novo, né, Murilo? É novo. Mileninha ganhou hoje? É, ganhou. E play. Gente, aqui o cavalinho, olha que ele faz. Vamos mostrar o cavalinho. E olha a orelha dele, é muito bonitinho. Olha que lindo. Ele é um cavalinho rosa. A dona Milena chorou pra querer ele hoje. Não queria sair sem o cavalinho da loja. E nem ia comprar isso, né, Milena? Olha lá. Vai, Milena, sobe no cavalinho. Opa! O cavalinho, gente, é bem mole. Ele é esse cavalinho inflável. Rosa, ele faz barulho, ó. Ele sai caso a mãe enjoar, né? Que logo eu vou tirar. Né, Milena? Ô, gente, nós já botou o cavalinho. Olha só o cavalinho. Tem rabinho, né? Tem rabinho, olha só que bonito. Sobe, Murilo. Ó, ele aguenta o tamanho do Murilo, ó. A moça falou que ele aguenta então 50 quilos. Eu acho que aguenta um pouco menos. Mas até a idade do Murilo aguenta bem. Só fica meio pequeno, né? Pula, Murilo, ó, pra ver como fica. Pula nele. Pula no cavalinho. Olha lá, ele pula, ele é flexível, ó. Viu? Novo brinquedinho das crianças. Fizeram uma bagunça aqui na sala, né, dona Milena e Murilo? E nós já mostramos o nosso cavalinho. E tchau, pessoal! Olha, Tchau, pessoal! olha só. Tchau.